Bora, meu povo, que hoje é o dia. Hoje. Tá essa roupa foi inventada já e com essa maquiagem pra frente. Já chegaram todo mundo aqui em casa. Você achou que tu tinha parto muito tempo? Desista. Bora, Camila, acordar. Inclusive, tá chegando a babá de vocês. Já vai lá pro. Eita, não quero que tu deixa pra lá. Não, é lá mesmo, vocês vão pra lá. Não. A babá. Que tava vindo pra cá, né? Um táxi? Mentira. Foi. Aqui, ó. Ah, de fazer o quê, meu Deus? Cuidar de vocês. Ela na festa e tudo. Ela botou algum táxi pra essa pessoa agora. Isso foi logo cedo. Ela tá chegando. Não, tu acha que ela... Não, e outra. Vocês não vão ficar aqui, não. Se arrumar aqui, não. Vocês vão se arrumar com ela em outro apartamento. Bora, já tá muita bagunça aqui, ó, já riscaram as paredes, já, ó, já o chão tá de outro cheio. Não, meu amor, nós já arrumar, viu? Aguarde. Não levantou ainda, a energia tá caótica, já tá passando pra todo mundo, carrega demais. Tão novo. Eita, meu tão pai. Nova. Ó. Olha como é que meu quarto ficou, minha gente. Aí vocês, olha, tem que me amar, vocês têm que me amar, porque uma pessoa sair da própria cama, dividir a cama em duas, pra todo mundo dormindo com... É isso. Eita, por que tu não tá no canto maior? Não sei, que eu sou desorganizada. Mas fala uma coisa. Mas se vocês vissem... Não vai arrumar a casa. Escuta, vocês não tinham chegado aqui ontem. Eu fui ver a casa nova. Eu mandei só um spoiler pra ela. Bicha. Lá tem um lugar pra fazer festa própria, com tem som. Tem um lugar pra me ficar com as costas. Deixa. Tem uma academia. Piscina de natação. O quê? O quê? Eu um monte de menino novo andando de bicicleta, de patins, de skate. Piscina de natação, tem piscina na nossa casa, primeiro andar, um monte de quadro, óbvio, tem e outra. Tem muitos vizinhos legais. Tem. É sério mesmo. É? Mas aí eu tenho vai ter uma regra de convivência nos primeiros dias, que já vou dizer a vocês como é que vai ser. Uma coisa que vai ser assim, ó, lá são vários quartos, mas a gente já viu que aqui com um pouco quarto que tem, a bagunça que vocês fazem. Não, calma, cara, nem começa assim. Aí vai começar, só vai ter duas pessoas que vão ter quarto sozinhas. Não, né? Não, agora não. Um vai ser da criança que vai estar guardado fechado. Ah, só vai ficar mais um. Aí como é que vai saber quem é que vai ser dessa pessoa? A convivência. A melhor pessoa durante uma semana já vai ter logo seu próprio quarto sozinha. Aí vai ser assim, ó. Vai ser um das meninas e um dos meninos. Aí nessa primeira semana... Eu sou sim a melhor pessoa. Todo mundo sabe. Eu não, mas aí é a convivência da casa, né? Uma pessoa disposta, com a áurea boa, mas sem... Mas que as pessoas são as melhores pessoas, essas pessoas aí. O quê, meu amor? Vou acordar cedo. É simplesmente assim. Quando tem alguma coisa... Quando ganhou essa coisa, eles se mostram quem é. Enfim, não é o assunto da casa, que eu já tô misturando os assuntos tudo. Eu sei que a casa é linda. E a gente vai entrar... E olha, só mudando de assunto, eles já estavam programando aqui pra ir com você, pro shopping, pra você gastar do seu dinheiro, viu? Já botei o que é pra cada um em suas continhas. Entendeu? Não vou pra shopping hoje com vocês. Quem comprou pijama, comprou, só né? Que eu comprei. Comigo. Ah, mas já saiu do meu dinheiro, o teu só e o dela, do né? Só vai shopping comigo. Quem? Ai, tava dizendo... Não, vou pro shopping com você não, eu vou pro shopping com... Oxe, eu tava dizendo que não queria mais o pijama, não. Sim, porque eu não queria usar o pijama, porque já tinha outra pessoa. Amor, porque você vai usar o seu pijama, porque eu comprei o seu pijama, tu entendeu? E se ele comprar outro pijama, a gente doa o primeiro. Tô inventando essa. É, assim, tava dentro do carro, foi assim, não foi, criança? Não! Foi sim! Cala a boca! Meu amor. Eu levo muito por peito. É. Porque tu é igual a ele, cara! Eu não posso nem te ofender. Bora. Ah, não, bora não. Vem aqui. Que história é essa também? Não, você não. Camila e Pedro, vem cá. Daqui a pouco nós conversa, galera. Ei, ela esqueceu até o celular 2 horas pra buscar, não foi, né? Tá aérea. Minha filha tá aérea. Tá emocionada. Ô, garota emocionada. Quer dormir. Foi texto que você tá. Mas o celular não é... O celular é de quem? Oxe, o celular tava comigo, não. Tava com ele. Mas não era o teu. Tu lembrou do celular depois de 2 horas. Eu nem sabia que tava com ele. Pra tu ter noção. Pera, só pra tu entender. Tu fica tão alucinada por ele quando eu não tô, tá, que tu só percebeu que tu tava sem teu celular no meio do caminho depois de 2 horas de viagem. Quando chegou carro, na cidade Aparecida. Tá aí uns comentários que Vossa Senhoria, quando foi pra Cajazeira, que eu pedi pra vocês ir pra Cajazeira ver a família de vocês. Então.
passar os dois dias que foi pra passar lá com a família, paguei as carnes, coloquei vocês na minha casa lá, botei as mães pra beber cerveja, botei vocês pra comer carne com refrigerante, botei som pra tocar, botei a mulher pra cozinhar pra vocês, botei a festa de vocês lá, fiquei em cima pra saber o que tava faltando, o que não tava faltando, saí de lá de noite, levaram a família todinha, saí de noite. Pois você pegou o destino de noite e foi bater em outra cidade atrás de uma pessoa que eu não sei nem que eu não quero nem. Você foi atrás sim, porque a mesma pessoa que mandaram a foto pra mim, que você tava lá, é a mesma que você conversava que eu vim na sua janela no seu sensor. Não, mas a questão não é nem essa. A questão não é essa, que você é solteiro, livre e desimpedido, não é esse? A Camila também vai com mãe pros cantos. Não, o problema não é esse, vamos lá. O negócio que eu tô querendo falar pra vocês que estão aqui e vocês que estão me assistindo é que esses meninos, quando não estão aqui, pega o beco no meio do mundo e faz as coisas, e eu não sou responsável quando eu não tô com ele, não. A mãe que cuide, a mãe que oriente. Se sua mãe deixa você ir por meio dos cantos de moto, pronto, ótimo. É igual essa bonita aqui que eu soube que tava pegando a moto da mãe dela e queria botar no estacionamento lá de casa também. Acho que não tem câmera, né, gata? Como é? Entendi. Pronto, se você ia sair meia-noite da festa, agora vai ser 11. Aí você fizer, é 10, entendeu? 9, entendeu? 8, entendeu? Vai. Não vai. Aí quando vocês verem alguma merda que ele estiver fazendo, porque comigo eles querem me botar no bolso, mas eu descubro em 24 horas, 48 horas. Mas quando tá lá, eu descubro mais rápido ainda. Aí se fizer, já sabe, porque eles são assim mesmo, entendeu? Esse outro lá, quando tava lá com todo mundo, com a mãe, fez amizade com a mãe da Camila. Começou a cantar música romântica. Não, deixa eu falar. Tem vídeo. Começou a cantar música. Mandaram os vídeos pra não, mim. Mas amizade já tem. Não, vídeo. Agora tá mais, né? Querendo dar uma de bom ex-genro, uma coisa bem assim, querendo cativar. E é só vídeo. Que até... Coitado de você, meu amor. Ai, querendo cativar a mãe. Tu viu tua mãe? Tô dando brincando com ele. Pois é, a mulher que tava cozinhando tava filmando. Mandou os vídeos pra mim, tu toda empolgada, se achando a Gisele, se achando a Gisele Bündchen na esperança desse ser humano. Aí o ser humano se declara pra bonita de tarde e de noite vai atrás das outras. Eu não fiquei com ela. Mas você, vamos lá, me explicar. Eu não fiquei, não. Mas vamos lá. Segundo ele, ele disse que não ficou. Mas ele conversa com a pessoa, a cidade que a pessoa tava, a pessoa que a pessoa mora. Curte 30, a foto da pessoa. Eu vou cuidar a foto de 30. Eita, não, mas. Não, o problema é você. Não mandaram não. Fotos que você já tá lá. Vai dar um jeitinho de sempre ver ela quando tá em Cajazeira. Oi, então, mas ela também curte a foto dos outros. Não, ela ninguém... também sai com as mães dela pro céu. A gente não tá falando aí, sobre não, isso, não. Aí, não, não, vamos lá. Como é você tá se envolvendo num negócio que nem você tá não, participando. A dor de cabeça, quem tem com ele sou eu. Quem cuida e dá quem um de tá psicólogo. Com dor de cabeça quem é dá um... dos dois. Quem dá um de psicólogo. Quem é psicólogo? Tá vendo como é? Tu nem postura de uma pessoa. Adulta tu tem, então não fala. A questão é você mostrar um sentimento que talvez não exista mais. Fica... Aí essa daqui quer também cobrar um sentimento que também nem tu tá, não sabe nem se tá sentindo. Porque quem gosta, não fala o que vocês dois estão fazendo não, entendeu? Você quando pega seu celular, é 30 pessoas diferentes que você pega, que fica falando. Agora, Camila, eu peguei teu celular esses... Camila, olha pra mim, Camila. Olha pra mim aqui. Quer que eu liste os nomes? É porque eu não vou dizer o nome do menino. O povo não ia atrás de povo que tu segue ou povo que já curtiu tuas coisas. Tá bonito. Eu só falava de não, não vê, não. Um. Eu só falava de um que vou tá nem com a falar. Festa. Não vou nem falar. Quem é? Ele dançava no... Ei, coisa. Meu Deus. É na vez isso aí. Aí esse outro também, porque o que eu pedi... Olha aqui pra mim. A gente conversa com uma pessoa que tá com uma pessoa que você sentada, gosta, né? Que você considera olhando pra pessoa. Entendeu? É assim que a gente conversa com alguém. Se vocês terminarem esse tempo por merda que vocês fazem, e óbvio que eu não vou deixar a merda crescer, pelo menos enquanto tiver sobre o meu teto, né? Que depois que essa daqui fizer 16, 17, eu não sei se eu consigo controlar mais. Mas já guarda aí esse vídeo aí, vocês, que até onde eu consigo controlar, vai ser do jeito, né, que é passei. Porque senão ela coloca o burro na frente da carroça e já era. Você que diz que se ama desse jeito, não se comporta como pessoas que se amam, nem esperaram o tempo que vocês estavam separados, ficam com um monte de gente no WhatsApp, conversando pra passar o tempo. Mas... E quando sai do celular, fica um do que era... Licença. Ela não quer... quero nem escutar não, porque eu já conheço os dois. A pior é eu, né? Então tá bom. É, realmente. Primeiro dia, quando terminou, tu já foi mandar mensagem pra 30. Tá bom. Pronto, mas o caso não é esse. É que vocês, ó, ainda nem reconhecem, ó. Tá bom, gente, eu tô falando o quê? Se tocando, não. Aqui. Ninguém tá dizendo que um é errado, não. A gente tá falando de quem? De quantas pessoas? Vamos lá, pra ver se sabe fazer a conta. Um mais um é... Se responder errado, vai pra festa não, viu? Dois. Ah...
Essa festa, ela cura todos as sensações. O negócio é, fica mostrando sentimento. Quem mostra, se um dos dois tá errando, o outro não precisa fazer, porque o outro tá fazendo, não. Cada um tem que saber pelos seus sentimentos. Camila errou, você tem que fazer igual ela pra ficar igual ela, não. Você ficou, tá ficando pior. Se Pedro errou, você tá fazendo. Agora só mostra que vocês não gostam do outro, entendeu? Tá? Não estavam fazendo isso que estão fazendo, de querer chamar a atenção de um monte de gente. E aí, ficar abrindo a vida deles, porque eles são assim, eles nem têm tão triste às vezes, mas eles criam uma situação pra ficar triste, pra chamar a atenção do povo, pra conversar com o povo. Isso se chama o quê na minha terra? Carência. Carência. Meu Deus, então sai do meu quarto. Não. Isso na minha terra se chama... Vai, bateu! Na porta do chifre. Passa também, que o teu tá bem pequenininho. Passa. Ele já cerrou. Fala dos ferros. Vai, ele vai, ah! Olha, vão indo lá. Vai também pro shopping com eles. Vou. Ó, motorista, leva logo pro apartamento. Quando a babá chegar, manda ela tomar de conta. Se der trabalho, manda ela tomar o celular. Eu vou falando e com ela aqui. Vim com muito fácil. Não, meu amor, quem aí vai você, vir com... meu amor, você receber só o vídeo no seu WhatsApp, viu? Aguarda, cara. E ela vai ter mais ela. Ninguém suporta. Tá bom, ela lhe ama. Ela ama você. Eu sei que vocês amam ela. Tá vendo, babá? Alane. Oi. Vamos. Minha filha, é difícil. A Rosa, a Rosa é tantas horas aqui pra é ela acordar e tantas pro cabelo acordar. Meu Jesus amado, bora. Tchau. Tchau. Olha quem chegou. Vem cá. Ei, Renata. Ô, mamãe. Vem cá. Como é que recebe? Ih, vai pro after não hoje. Só tá vivendo a vida à base de festa, né? Vem cá. Você não esqueceu de falar de mim quando eu fosse embora? Eu voltei. Cadê meu abraço? Cadê meu abraço? Ah, mas porque tava com meu boy, né? Não quer saber de mim, né? Claro. Não tava com saudade? Tava. Agora tava com saudade, né? Agora tava com boy, aí não quer saber de mim, né? Que boy que eu tava? A aproveitou que eu não tava aqui, eu tava com ele, você não quer saber de mim, motorista. Né? Mentira, mamãe, desistora. Tava não. Tava sim, que eu sei. Foi não. Chegou, vai dar um banho em você agora. Vira, vou comer. Foi, vai comer, que ela não deixa comer rosquinha não, viu? Se ela souber que você tá comendo. Tu vai deixar ela comer rosquinha com coca? Não, eu vou comer. Nadinha, ei, almoçar. É hora de almoço. Vá, se despeça bem rapidinho, ela vai derramar a coca. Ela chegou, viu, Renata, pra controlar a sua vida. Mulher, isso não é hora de comer rosquinha com coca, não, vici, porque eu vou. Mas não é hora, não. É hora de almoçar. Vou cuidar na vida. Tchau, vai pro apartamento ficar lá com as crianças, viu? Tá bom. Se comporte, viu? Sorrisinho. Cadê o sorriso? Juízo, viu, bonita? Tá até bom. Mais tarde. Bom dia, minha gente. Bom dia, meu país, João Pessoa. Bom dia! Bom dia, minha gente. Coisa rara de acontecer. Vocês nunca vão ver esse carro assim com frequência, assim, vazio, como é que ele tá agora. Todo mundo se arrumando pra festa. Dia de festa, demorei até aparecer aqui pra dar o bom dia. Tava filmando todo mundo lá numa correria. Eu digo, meu Deus, tinha que falar com o meu povo. Então, bom dia, minha gente. Que vocês tenham um dia incrível. Que essa terça-feira seja iluminada. Que só abre a porta e a janela da casa de vocês pra entrar coisa boa. Não faça o mesmo errôneo aqui que eu fiz na minha vida, não. Porque tem gente que eu sei que não presta, mas eu deixo entrar na minha vida. Faz isso não. Eu já dou esse conselho a vocês pra vocês não fazerem. Já dou pra não fazer. Agora essa hora, já ficando de tardezinha. Olha, não vai. Já pensou em qual loja vai deixar os currículos? Já? E quem vai se encangaiar pra ter uma vida boa? Vai não? Pô, não tem condição desse jeito não. Bora acordar pra cuspir, bora? Bora acordar pra cuspir? Bora? Eu tenho a mania de quando eu digo um negócio, eu gosto de cumprir, né? Ontem um menino foi atrás de mim, um seguidor com um cartaz que queria uma oportunidade. Aí eu achando pouca coisa pra fazer, disse ao menino que eu ia pegar ele pra ir levar ele pra comprar um pijama. Ó a hora. Ó a hora. A festa já, a festa com minhas festas começa cedo. Aí eu tenho que cumprir o que eu falei, né? Porque mesmo, eu poderia mandar alguém ir. Mas eu disse a ele que era eu que ia ir. Tem uma galera lá que tá me ajudando, um motorista, um povo, um pessoal, não sei o quê. Dá pra me ajudar, mas... Pelo menos que era eu que ia, né? Então eu vou. Aí tô chegando aqui no endereço que ele me mandou. Vou pedir pra ele sair aqui pra fora.
Olha quem chegou, olha quem chegou. Bora, meu filho, escolher o pijama. Bora. Vou retrair, bora simbora. Aí eu vou, peguei lá agora, já vou buscar a seguidora escolhida pelo vídeo também. Tava faltando, ontem era pra escolher dois seguidores. Eu tinha escolhido um, esse aqui apareceu. Aí bota o cinto aí, meu filho. Deixa a porta aberta ainda. Vai ser os dois agora escolhidos, né? E aí a gente tá indo agora no... Eu vou buscar um. Não, calma aí, deixa eu ver. E a gente vai buscar a outra. E a gente vai almoçar e depois que comer. Porque eu não comi nada ainda hoje. Eu não comi nada. Fechou? Fechou. Comi nada ainda, vou comer com eles agora. Depois eu vou levar ele no shopping. Depois eu deixo ele em casa. E é isso. E eu quero ouvir a música que você vai tocar hoje lá, viu? Vai estourar. Tava ensaiando. Tava ensaiando? Tava. Eita, molesta. Eu vou ouvir agora uma prévia no carro pra vocês. A música que ele vai tocar hoje lá. Atenção, meninas. É o MK. Dentro do barraco, uma luz. Camposo, a liveta da vizinha. Me olhando cheio de gosto. Vem de perna aberta, dá uma agachadinha. Hoje tu me mata, cheio. É o que, menino? Dona Maria tá procurando filha. Dona Maria, sua filha tá bem. Dona Maria, sua filha tá bem. Rabali, rabali, vai. Rabali, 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 vai. Corinha, a xereca pique. O dedo cheiroso com cheiro de dermacide. Se solta, senta, senta, pime. Olha quem chegou e eu vim buscar. Olha, na minha correria toda. É o quê? É o quê, o babado? Menina, não viu mais de blá blá cá. Sabe e... por quê? O povo tipo todinho, moleque. Cadê teu babado? Que babado, bicha? Que não tem babado. Entra, vem-se embora. Que babado. Que babado que ele queria ver. Qual é? Peraí, deixa eu fuxicar. Deixa ela entrar agora que eu vou fuxicar. Ei, que babado. Fiquei chata, viu? Não vou mentir. Depois que eu me sentei com a minha bela sainha, cadê seu babado? O senhor tá louco? Que bicho, ele ia descer, que eu ia botar ele pra descer do carro dele mesmo. Fechou. Bora comer, bora? Bora. Bora aí, gente. A gente veio comer aqui agora. Opa, moça. Eu vou pegar aqui, aqui de bom, porque eu não comi foi nada hoje. Olha, um feijãozinho. Ramolesta. Queria caber no meu pijama hoje, mas pelo que eu tô vendo, eu vou fazer questão, não. Cada um já com seus pratos aqui, com os macarrão pra aguentar deles, a festa. A mistura e os seguidores. Isso aqui na minha testa chama fartura, eu digo farta diz o quê? Pura! Honra! Essa daqui eu fiquei passada, viu? Que ela veio com tudo que é informação dos convidados, tudinho. Eu já soube coisa que eu nem sabia. E por favor, meu senhor, que olhe, que eu beba o suficiente pra mim não falar, eu pedi pra ela falar nos meus stories, porque... Ela veio pra acabar com tudo, meu mas Deus do céu. Não quer, não adianta. Deus, deixa beber na medida correta. Não pra não... De relacionamento, de gente que tá ficando com gente que não tá ficando. E se não beber, você vai sentir isso. E vai me chamar e vai dizer, vem cá, filha. Ela tem foto. Ela tem... Provas. Tem provas. Tem eu tô passado. E o resto? É só o início. Então vai, meu amor. Vai se arrumar pra você ir pra festa. Foi embora, né? Ó, e tá aqui o rapaz lhe esperando. Todo um negócio pra você aí. Ué, é um coroa, né? Seja bem-vinda. Se arrume e vai mandando mensagem pra mim. Já viu? É. Eu queria levar você no shopping. Queria levar você no shopping, mas... Olha, gente, eu não vou conseguir porque eu tenho que... Mas eu já chamei o motorista pra levar ele lá no shopping. Você vai mandando os vídeos tudo bem bonitinho. Nossa. Ele vai mandando pra mim. Vou ajudando você a escolher. Mas eu tenho que fazer minha barba. Eu tenho que equipar pra maquiador. A festa começa em 50 minutos. Eu não sei como vai ser isso, meu Deus. Mas é isso. Ó, já achou a situação pra ele. É, gente, eu vou ele... comprar umas coisas lá e eu já vou levar ele porque ele vai comprar também. Então nós somos amigos de compra hoje. É isso aí. Aí, ó. Tudo, já era. Bora, bora, bora. Puxa, ó. Fica, vai ficar no salão? Quer descer aqui já? Meu Deus. Ela tá de colóia, né? Ah, não tô gostando, viu? Amizade. E você sempre, né, contribuindo sempre para o fim dos meus laços. Eita. Me socorre, pelo amor de Deus. A festa já... Eu tô nervoso, tu tá como? Eu tô me cagando. Agora você passa direto. Meu apartamento se encontra assim, ó.
Uma zona. Sem fundo, sem eira, nem beira. Meu Deus, tem alguém aqui? Não. Esqueci a chave do meu quarto. Esclarecendo aqui algumas dúvidas para os convidados que vão chegar. Vocês vão chegar aqui nessas moças belíssimas. Vão dar o nome de vocês, vão receber a pulseira e vão ser encaminhadas diretamente para cá, para esse corredor. Vão passar por aqui, ó, por essa catraca. Um nome para cada um, tá? Vocês vão receber esse cartãozinho, ele vai direto. Em seguida, vocês vão pegar esse elevador que vai dar direto à festa. Pronto, chegando no elevador, esse rapaz vai direcionar vocês diretamente pra festa e vocês já vão cair no andar da. E chegaram direto ao paraíso e à noite do pijama. Gente, olha só. E a comandazinha que vocês receberam, essa moça vai recolher todas, que era só pra passar. A primeira atração, gente, acabou de chegar. Acompanha bem, todo bem, o show bem, dela, bem. Que vai ser sucesso. Ítalo, querido, olha, a artista já tá aqui, chegou, Andressita. Todo mundo sendo alimentado aqui, a galera toda tá aqui, olha. Top, hein? Que top, hein? Tá gostando? Passando bem demais, meu filho. Olha. Eu disse o quê? É fá. Fá. Dura! Rapaz, chegaram grande estilo, hein? Falaram que vocês vão render até amanhecer, é verdade? Certeza, pô. Só certeza. Dá isso, viu? E quem namora, vai fazer o quê? Levar a Gaia. Eita! Quem adivinha quem é? Chegou, vão render a hoje. Duplinha. A dupla? Cadê? Explica aqui o. Oh, não. O rosto dela. E ela tá com o rosto dela. O pessoal pode deduzir alguma coisa desse pijama? Abafa. Eita! É a gente, minha gente, ó. Tem todo um babado ali pra entrar. Eu ligar vocês, eu postei tudo direitinho pra vocês. E aí, meu lindo? Bora onde? Já bebeu muito? Hoje eu tô embriagado. Vai embora não, né? Apaixonada. Deixa eu subir aqui, minha gente. Eu sou a noiva, eu tô alguém, ela se apaixonada. Oxê, que história. Cheguei. Estão achando que é poucos andares, é, minha gente? É um monte. Ai, eu tô ansioso pra subir, eu quero. E outra coisa, entra aqui e sai lá, não sai aqui. Tem duas portas. Você quer elevador do shopping? Sai no Toda uma equipe esperando a gente aí, olha, com os negócios pra fazer um vídeo. Ei, vocês vão fazer Missão Impossível pra entregar esse vídeo de amanhã? Hoje? Na verdade, já tá pronto, cara. O Meitiano já vai sair agora. Já. Honra, não vai. Eu tô postando do quem canta aí, gente. Já sai? Já. Ah, bom, vou postar um vídeo hoje, gente. Pera ainda. Entra por aqui. Sai por aqui. Ainda deu uns ouvidos. Hoje tá no 23 ainda, tá. Falta um monte. E a pessoa nem sente subir, mano. Meu Deus do céu. Os ouvidos sente. Sente mesmo. Olha, já tô falando alto. É. Parar em 44 não vai ser, tá? E é qual o número? 46. Toma. 3, 4, parou. Ai. Chegou o ouvido pia. Olha que eu cheguei já desse jeito aqui, meu Deus. Dá uma voltinha pra gente. Honra. Abafa. Vermelho também. Honra. A mais perigosa. Olha que Barbie é essa, hein? Uhum. Tu acaba, né? Não dá, né? Eu adorei. Tu sempre entrega, né? Bela, viu? Ai, que eu amo. Uhum. Dobra aí. Que é isso? Sei que você é casado, mas... Pegue referência não, viu? Ei! Sei que você gosta muito. Que é isso?
Vai pra casa cedo hoje, viu? A carioca veio, dá uma voltinha, carioca, pra gente. Honra! É? O seu e o de várias daqui, né? O que você pegou, ela pegou. Ela pegou. Mulher, ele pegou todas. Ele pegou todas. Ele dá o nome, viu? Chegando comida que não pode faltar, meu povo. Então aqui já. Vai entrar já já. E aqui tá todo mundo. Tudo bom, meu amor? Ei, não pode ninguém ficar sentado não aqui não, gata. Que isso? Ah, mas tá bebendo, tá valendo. Ah, perdoado. Deixa eu ver agora se tá dando certo. Meu Deus! Vai brigar com elas? Eu tô passado. Olha como tá quietinho hoje. Tá de boinha hoje. Bebendo não? Pouco. Eu incorporo a bailarina. Ai, meu Deus. Amém! Ai! Ô Camila! Vem, desça! Desça! Ei! A festa rolando e eu editando o vídeo. Olha quem chegou aqui, belíssima! Ai! Vixe, que coisa ousada! Pode, claro, do jeito que você quiser, pode! Chegou! Ai, no cu do mundo! Os meninos chegou! Só tá no DJ! E aí? Festa do pijama, meu amor! O Sola chegou! É o Cleitinho, tá? Jesus é... Se aí é louco! Antoninha, piscina! Vê da outra, da putaria! O trio já tá formado, nós vai se apresentar! O Cleitinho, Antoninho, Devinho, é os três do mundo está! Coloca a estradinha, chama teu grupinho, que hoje o Loki vai ser lá em casa! Todo nosso giro na da lista do mundo! Nosso celular, pra não dar errado! Você é a patroa! Sai do chão, sai do chão! Vai ser fechado! Nossa caramba, nos caminhos, o mundo vai ser... Que só rola pra eu te empurrar. Eu sei que tu vai tomar bom. Chega no menino. Vai, vai. Olha quem chegou aqui. E aí, meu filho? Bata aqui na minha mão, rapaz. Falei com você também, não. Eita. Opa. Já trocou o look, foi? Mas ainda não quero saber de nada. E se eu te pego essa... Dani, não se aquieta, Dani! Que coisa linda, meu Deus! Que coisa linda! Ficou bela! Demorou a chegar, por quê? Porque meu look deu errado, eu chorei em casa! Tá linda, linda, linda! Olha que coisa linda! Olha! Ei, tá bom! Vai, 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 vai,
fica, ó. Vai, agarra aí, Luana, agarra. Ô, Renata! O que é isso, Renata? O que é isso? Por macho, Renata! É o que, Renata? Essa moça agora aqui vai casar um bolo. Tô muito triste. Eu achei que minha filha era uma santa. Liga lá no seu vídeo. Ai, Neife! Ai, meu Deus! Quem é, mulher? Tá de braço cruzado aí! Sofia! Eita! Eita! Mais agora, checa. Bora, você vai beber até você não aguentar mais. Bora. Converse muito não. Ei, moção, bota o uísque com Red Bull aqui. Casa, tem que ir pra casa, que mamãe agora que vai começar a brincar com os adultos. Que legal! Que legal! Aí, mamãe. 16? É, vai poder um pouco a mais. Tá pertinho. Pode pedir, Mac, mamãe deixa. Cadê a babá? Cadê a babá? Pode. Só hoje, amanhã começar a comer coisa normal. Verdura, sem chocolate. Babá de olho, viu? Cuidado nessas crias. Mamãe ama. É, pode deixar ele comer besteira. Fartura! Eita, o que é isso aqui? Tá em cima do macho, Renata? Eu tô ligado nela.
minha hoje. É dele? É não. É ou não é? Ai, é. Pode dar um abraço nele. Um beijinho, Renato. Tu trocou tua mãe, né? Quer nem ideia. Eu disse a você pra namorar muito nova, não. Aí tá aí se amostrando, não vou não. Tá aí se amostrando por macho, não. Foi, ó, eu não quero ver beijo seu aqui, não, viu? Vá pros banheiros. É nada. Olha aí, ó. Oxe, levaram a ser as casinhas, foi? Meu. Ei, isso aqui é o quê, hein? Beijar alguém aqui na festa. Na boca. E quer dar uma de esquecida, é? Ficou nervosa, foi? Que eu vi tu beijando ali, ó. Vi aqui. Vou sentar na tua. Ei, 10 segundos pra beijar alguém aqui na festa. Agora. Vai. Bora. Cadê? Cadê? Segundos pra beijar alguém na festa agora. Alguém? Bora! Bora! Ixi! Ixi! Tem ninguém que quer pegar? O outro queria me pegar, 2 minutos eu botava uma mão no banheiro. Quem tentou pegar ela foi pro banheiro e pegou uma trans. Pegou uma trans, foi. Eita! Mas eu sou dividir, então tá bom. 10 segundos pra beijar alguém na festa. Bora! 10 segundos! 10 segundos! Não! Não! Não, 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 não! 10 segundos! Bora, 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 bora! Bora! Ei! 10 segundos pra beijar alguém agora! Ei! Beijo feito, cara! Ei, tem, pode ser mais bonito o beijo! Cadê o beijo? Pode ser melhor! Beijar alguém. Se fudeu! 10 segundos. Corre! Eu sei que ele quer beijar, eu sei que ele quer beijar. Vai, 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 vai!
Vai! Ei! 10 segundos pra beijar alguém aqui na festa agora. Bora! 10 segundos, bora! 1, 2, 3, cadê? 4, 5, 6, 7, cadê? Não, 6. Tem sim. Praquejou. 10 segundos pra beijar alguém.
chip, para o babado aqui, vamos filmar quem tá começando. Todo mundo bora filmar quem tá começando. Começa o arroba, meu lindo. Micael, né? Micael com Y, né? Com Y. Ninguém tá bebo o suficiente pra não conseguir filmar quem tá começando agora, né? É verdade. Aí eu chamei aqui a mamãe, você que é grandona na internet. Você vem aqui, minha rainha da buçada, bota alguém pra filmar, hein, amor? Boa! Ó, esse rapaz veio atrás de mim pedalando 4 horas de bicicleta. E eu quero todo mundo que te vier aí atrás, então tem consideração por mim nem por ele, viu? Isso é feio, vocês estão escutando, é feio. Vocês estão aí nesse camarote, mentira. Vem pra cá, é feio. Vocês também, vem pra cá. Dudão? Aí o artista fica aqui bem no close. Todos que estão aqui com você também são artistas. Dudão? Aí o artista fica aqui bem no close. Todos que estão aqui com você também são artistas. Gianos, prega luz na sua vida. Tá? Ó, oh, eu quero que todo mundo liga o flash pra esse momento ser especial pra ele. Liga no poste. Mas quem lembra de quando começou? Não é ruim, né? Quando começa, que não tem ninguém que apoia. É horrível, né? Pronto, então se é horrível pra vocês, bora se pôr na pedra tão lindo do Amiguinho. Boa! Boa, mãe! Uhul! Esse momento é seu. Bora, todos estão atenção, meninas, eu vim cá. Dentro do barraco, uma dor escamoso, a enfeita da vizinha. No barraco, uma dor escamoso, a enfeita da vizinha. Me olhando cheio de grosso, vem com perna aberta, dá uma agachadinha. Hoje tu me dá tua xereca apertadinha. Dona Maria, sua filha tá doida. Dona Maria, sua filha tá doida. Gente,
É o peixe, amanheceu o dia, João Pessoa. Amanheceu o dia. Amanheceu o dia. Amanheceu. Olha, até. Claro, já, já. Era já. Calma. Eu quero é uma surpresa. Gente, amanheceu o dia. O dia amanhecendo e eu em cima do maior auge de João Pessoa. Amor, por favor, paciência pra mim, né? Paciência. Ai, tu não fez festa no mesmo lugar que era. O que foi que aconteceu? O povo infringiu as regras, né? Ai, tu não manda não. Eu mandei mesmo. Sai aí da porta aí, você tá travando a porta. Original, aí. Tá? Moço, tá travando a porta. Tá bom, só sai da porta aí, por favor. Sai da porta, obrigado. Gente. O povo elevador tá pedindo. Dois homens fortes que eu emprestei. Tá bom, mulher. Tu emprestou com boa vontade, mulher. Amanhã esperar a menina mandar de volta. Vai. Não, mulher, eu vou filmar, não. O filmmaker já foi embora. Vai aparecer só no after, não. Eu não trabalho. Ela levou nas asas, minha mãe. Ídolo, cadê o vídeo da festa? Disse que tava pronto. Tá aqui, já peguei. Pegou o vídeo da festa, pronto? Já. Alguém tem dente pra abrir? Tá com ele. Pronto, disse que vai ter daqui a pouco o vídeo da festa. Ídolo, vai postar que horas? 6 da manhã. Ó o Donato ali, ó. Ah, não vai... Ah, não vai engajar, não. Tá bom. 2 curtidas, 2 likes, tá bom. Mas vou postar. Depois eu apago e... É, parece avião. Deixa eu ficar smoco, né? Aham, tá louco, né? Gente, não pode abrir essa. Como é que é? Cuidado, se abrir. Eu ia mexer com alguém. Tá em que andar, hein? Já chegou, já eu chegou. Eu não sei o que, tá? Não tá? Pega, pega aí. Ai. Não mexer com ninguém, não, porque eu não vim pra mexer com ninguém, né, gente? Pra que isso? Todo mundo vai indo embora, tipo, por aqui. Ave Maria, deixa eu passar aqui primeiro, pode ser? Tu, que namorada, né? Deveria ir pra festa. Quem namora não tem que andar em festa não, meu querido. É a namorada enchendo o saco. Que não sei o quê. Sendo que tu beijou 3 meninas que eu vi. Beijou 3, viu? Namorada dele, beijou 3 que eu vi. Todo mundo indo embora. Eu tô indo também. Blé. Meu celular dá aqui o outro. Todo mundo indo embora. Todo mundo feliz. Sorria. Todo mundo feliz. Sorria. Todo mundo feliz. Olha, meu povo. Aqui, ó. Mostra o after da Ídolo Santos. Então tá ótimo. Ei, Dudão, bora? É meu? Tu acha que eu contrato menos que isso, é, amiga? Acho que não. Você é Ítalo Santos. Então entre, seja confortável. Entra. Ei! Bora! Bora. Entra. Bora, o ônibus já esperando. Bora. É meu ônibus, meu amor. Bora, meu ônibus chegou, Cleiton. Bora. Bora, meu lindo. Bora, o ônibus chegou. Bora. Chegou. Diretamente. Que eu faço um clipe seu? Clipe pra quem? Que você é muito bonita. Que mentira do caralho. Quer beijar a minha? Que mentira. Meio, você é linda. Oxente, mentirosa também você. As pernas de fora. Perna não, baqueta de bateria. As pernas parecem uma baqueta. Ei, tu não beijou, a Dailana por quê hoje? Ela não quis. Poxa. E tu não focou ninguém, né? Todos acho que a câmera não viu. A namorada no pé toda hora. Acho que a câmera não viu também. Não, não pegou ninguém, não. Vim pra festa pra dormir, foi, cara? Que isso?
Eu achei que tu ia vir pro mapa arrasar, truar. Não avisa nada que ele tava aqui, não foi eu dormindo. Ai, tem que avisar, é? Vacilando, dormindo, pegou no bode nenhuma. Tu não disse que é o dono de tudo. De quê? Todo mundo de biquíni, todo mundo pronto, cara. Tu fica nesses vacilos, não é não? É. Não é, tu fica aí, tá dormindo. Eu tô acordado. Ah, tá. E essa morrida? Foi uma mordida, não foi? Se dormir, não foi, não. Foi um fogo de artifício. Foi mordida, não. Entendi. Aqui foi um jarranhão. Tá difícil. É o quê? Eu só vou dormir hoje, depois que você dormir. Tem ar, tem super ar. Amor, eu acho que eu que vou colocar você pra dormir. Não, tô inteiro, meu querido. Ei, MC! Vem cá, olha aqui quem tá falando babado. Olha aqui esse babado seríssimo que disseram. Só vai pra casa quando eu e eu o quê? Quando vocês forem dormir, que eu colocar na cama. Colocar. Diga a ele que nós vamos colocar ele pra dormir. Lá, eu durmo lá. Então, mas não tem nada, eu coloco os dois lá. É. Hoje vão dormir. Não queria me agarrar mais tarde não, então, viu? Hoje vão dormir juntos. Tá bom.